fazer o terceiro, né? Eu tenho que passar só esse agora que eu não baixei ainda. Ah, então tá. O de ontem já tá, mas esse aqui eu não tenho que baixar. Tá. Tem que tomar pra... É. Não, não é o último. É o último. Não, tem mais dois, né? Entendi. Vamos então.